Eu vou atirar, essa é minha vibe. E pinino é porque meu piru tá de hype. E pinino é. Falei, pessoal, beleza? Que a gente faz um vídeo, galera. Mais um vídeo de Point Blank, clã. Vídeo de Point Blank depois de um bom tempo sem gravar. E tamo de volta no game, clã. E vamos que vamos aqui nesse mapinha clássico. Burning Hell aqui, modo Snipe, clã. Eu tava tirando uma folga aí. Eu tirei uma folguinha aí, eu acho que umas 2 semanas sem gravar vídeo. Eu tava na verdade, organizando a minha rotina de gravação de vídeo, de faculdade, de colégio. Ah, quase que a gente... Ah, mano. Quase que a gente já começava com o Piercing Shot e bolado, mano. Quase que o primeiro kill ia ser no Piercing Shot, mas não foi. E vamos que vamos aqui no game, galera. Point Blank aqui. Tô jogando de Tactical Elite T2, aquela sniper que parece a Bind, mas não é a Bind, clã. E vamos que vamos aqui, já estamos 4-0 aqui. E o bagulho é doido mesmo. Opa, 120, mano. 120 pode o rolê, né, clã? 120 vai foder o rolê nosso. E vamos que vamos aqui. Não tem mais esse bagulho de 120 no PB, parece. Todo mundo usando 120 nesse bagulho, todo mundo troca rápida. Então, o game tá dando muita coisa pra galera aí, mano. Então, parabéns no game. E vamos que vamos, clã. Já vou falecer aqui, eu acho. Opa, não, não, hoje não. Hoje não, peguei um aqui, tem mais um ali, ó. Cadê o cara? Coreu, vamos lá. Tamo 6-0 já, clã. Começamos bem no game já. Começamos bem no game, já voltamos bem, galera. Tem mais um aqui, errou. Meu, ah, mano, mas tirou minha arma, cara. Minha arma travou, clã. E vamos que vamos, galera. Eu não sei como que tá o jogo, eu não sei como que tá as coisas novas no jogo. Eu não tava acompanhando muito o Point Blank. Ah, mano, como assim? Só, como é que é? Só sapata. Como é que... Beleza. Então, como eu tava falando, galera, não tô acompanhando muito o PB, o competitivo do PB, não tô acompanhando muito as novidades do PB. Eu vou voltar a acompanhar agora, a partir de hoje, que eu tô postando esse vídeo, eu vou voltar a acompanhar mais o PB, a comunidade Point Blank. Então, vamos que vamos, clã, tô 7/2 aqui. E vamos lá, mano, são 160 kills e 30 minutos, então dá pra gente tentar fazer aí pelo menos 50 kills, né, clã? Ah, tá até cano, mano, aí é putaria, mano, aí é sacanagem, mano. Aí é sacanagem tecana aqui. Nossa senhora, mano. Aparei o cara com... Caralho, mano. Esse HS que o cara tomou agora foi insano, mano. Ele vinha pulando, tá ligado? Eu aparei o moleque com um HS boladamente, cara. 120 aqui, cara. Ah, meu Deus, mano. O cara me dá um HS de L11, cara. L11... Quando é L11 da HS, cara? L11 só tira helmet, mano. Galera, se vocês quiserem me ajudar, cara, no game, me atualiza aí sobre as novidades que rolou no Point Blank. O que tem de novo aí pra mim gravar, se tem alguma coisa, se tem algum mapa novo, alguma novidade que seja boa, clã. Se for novidade ruim, então nem comenta aí não, mano. Eu só gosto de novidade boa. Vamos que vamos aqui no game já. Um strip a kill. Mas, opa, me tecou, moleque. Vamos dar aquele rodo por aqui, ó. Que tem muito cara insano ali, ó. Vamos por aqui já. Eu gosto de marcar aqui. Porque aqui a gente já pega um aqui, já pega outro aqui. Ai, meu Deus! Opa, obrigado, brother. Me salvou aí, mano. Você pode contar com os parceiros aí, não tem ninguém por ali. Meu time tá dominando aqui a área. Vamos dominando aqui a área. Vamos tacar uma smokezinha aqui na porta, ó. Tem um cara ali em cima, já 120. Como assim não pegou tiro, cara? Mano, eu não gosto muito dessa Snipe Tactical Elite, cara. Porque eu acho, velho, na minha opinião sincera, que a bala dela varia bem mais do que a Sheitec, mano. Você atira com ela e a bala parece que faz uma curvinha a mais do que a Sheitec, velho. Por isso que eu não sou muito fã dela, velho. Eu prefiro bastante a Sheitec, porque o tiro da Sheitec vai mais reto, vai mais seco, mano. Então, é a minha opinião sobre a Tactical Elite, velho. Mas eu acho que muita gente acha diferente, né? Mas eu acho que quando você atira com ela, a bala varia um pouco mais quando você dá aqueles kicks, quando você dá aqueles kicks bem rápido, sem mira, velho. A bala dela varia bem mais do que a bala da Sheitec, velho. Ai, porra. Vou avancei, mano. Avancei mesmo. Os caras vão sair da base ali, então a gente tem que avançar mesmo, ó. Já vamos dar o percent shot aqui, ó. Se liga. Sou muito vidente, ó. Ó. Opa. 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 Ah, como assim? Atirei primeiro, mano. Já tá começando a mentir esse Point Blank, mano. Ah, o cara passou de mim, velho. Como assim? Não pode, mano. Opa. Meu Deus, cara. Meu Deus, mano. Meu Deus, mano. Não, eu não vou sair. Só vou sair daqui quando eu morrer, eu vou matar esse cara, velho. Vamos lá, vamos avançar por aqui. Vamos avançando aqui, ó. Pulando aqui já. Opa, olá, amigo, tudo bem? Calma, brother, só quero conversar, mano. Ai, caralho, 120 faleceu. Cadê os caras, mano? Os caras estão quitando da sala, clã. Aí fode o rolê. Ah, meu Deus, mano. Os caras estão quitando da sala, clã. E vamos que vamos, 19/7, clã. Os
caras estão saindo da sala, não sei se estão tomando DC. Eu também tava com um probleminha, cara, com o Action, que tava me dando DC toda hora que eu ligava o Action pra gravar. Eu tava tomando DC no Point Blank, velho. Por isso que eu perguntei lá no Face se a galera tava tomando DC normalmente ou se era problema só no meu Action mesmo, velho. Ah, fui tentar dar um pissing shot ali na marotagem e acabei falecendo. Vamos lá. Em busca do pissing shot, hein, clã. Em busca do PS bolado. Vai ser agora, hein. Opa. Errei tudo. Meu Deus do céu, Berg. O cara morreu na minha frente, Berg. Galera, vamos mudar pra Shaytech mesmo. Pra vocês verem a diferença de... como eu erro menos balas com Shaytech. Pelo menos eu acho que eu vou errar menos balas do Shaytech, velho. Porque o tiro da Shaytech vai mais seco, mano. Ó, vamos lá. Vamos ver se eu consigo... Faz tempo que eu não jogo de Shaytech, mano. Faz muito tempo mesmo. Tá com as 2 semanas que eu tô sem HPB, velho. Então, eu não sei como vai ser a minha skill. Vamos lá. Mas vamos tentar. Ó, o tiro já vai certinho, cara. Ó. Vocês tá vendo, né? Que a Shaytech, cara. A Shaytech é o fluxo, mano. Não tem sniper melhor que Shaytech, mano. Ai, meu Deus. Quase que eu sei no PS, clã. Vamos que vamos, 24/10, não tô conseguindo matar muito, velho. Porque os caras tão muito escondidos, mano. Ah, mano, só porque eu falei que a Shaytech o tiro vai reto, eu errei todos os tiros de Shaytech possível, mano. Meu Deus, cara. Pera aí, vamos recarregar aqui, vamos calmar o game. Vamos calmar, vamos respirar. Ah, vamos lá. Ai, que delícia. Acho que não vai dar pra fazer 50 kills nessa partida não, hein, clã. Só se eu ficar avançando assim, morrendo e tentando matar, tá com 24, velho. Falta só 26 kills pra gente fazer 50 kills, mano. Mas eu não sei se vai dar, mano. Tô matando muito pouco. Tem que ficar invadindo o bagulho, mano. Deixa eu sair, brod. Valeu, moleque. Valeu, molecote. É nóis, Deus. Manda salve. E aí, Léo, game over, mano. É nóis, cuzão. Ah, meu Deus, cara. Ah, falecemos. Vamos lá. Tamo 29 agora. Falta só mais 20 killzinho, né? 20 killzinho, 20 não. 11 killzinho. A gente consegue fazer 11 killzinho aqui? Vamos de Shaytech. Já pular aqui, ó. Pegar esse 120 aqui, ó. Eu avanço mesmo. Isso show. Ah, não foi. Vamos voltar aqui, ó. O cara vai descer ali embaixo, ó. Meu Deus, cara. Pegamos um aqui, já tem mais um ali. Cadê ele? Minhas costas, onde? Cadê? Ah, não. Tá me trolando 120, mano. Mais um aqui. Opa, cadê? Oh, caiu. Jump shot. Ô, louco, meu! Ô, louco, que jump shot bacana, hein, mano. Mais um aqui. Pô, vocês viram o jump shot aí, mano? Só pra voltar naquele jeito, mano. Vocês estão com medo de entrar. Ah, mano, você tá com medo de entrar aí, velho? Os cara tem medo de entrar no. Na portinha ali, mano. Da Burger Hall, mano, tem que entrar já boladamente. É o cara ali de boa. Tem outro brother do lado dele ali, só olhando o movimento. Tem dois bola outro lá. Tem outro brother lá em cima também, só olhando o movimento. Os caras tem medo de entrar aqui, velho. Os caras ficam só na portinha aí, ó. Você tem que entrar aqui, mano. Ah, velho. Só sapato. Tem que pular ali já dando um piercing shot, mano. Você pula ali atirando sem mira já. Metendo aquele piercing shot, metendo louco, mano. Tem que meter o louco, mano. Meu Deus, cara. Deixa eu matar um pelo menos agora, mano. Os caras vão vir aqui agora, ó. Ah, tá trolando agora que eu não mato mais ninguém, clã. Agora deu zebra, mano. Deu ruim, clã. Deu ruim mesmo. Vou pegar esse cara. Vou me vingar. TK, mano. Ah, vai se fuder, mano. Ah, vai se lascar, cara. TK, a regra é clara, clã. Vocês estão ligados que a regra é clara. Tecou. Mete o facu. Tá, rimou, mano. Eu rimo muito, clã. Ah, agora começou aquela parte só morrer, mano.
só morre, não mata mais ninguém. Daquele jeito. Serol fininho. Você começa matando pra caralho, depois você só morre, mano. É uma doença, parece que eu tenho. Alguma coisa. Ai, cadê, mano? Cadê o cara, mano? Tá lá atrás. Mata esse cara, velho. Olha, o teu cara meteu o piercing shot ali, ô louco, mano. O cara meteu o piercing shot guloso, cara. O Parmes guloso. Ah, tecou, mano. Tecou de... Ah, não, acho que o meu tiro não tecou não, cara. Ele tomou um tiro ali nas costas. Meu Deus, cara. Tô vesgo. Só 10 kills, mas não vai dar não, hein, clã. Não vai dar não, hein. Então voltamos... Frio, cara. Vamos voltamos quente. Não voltamos quentinho pra fazer um kill da hora, cara. Voltamos frio no game. Jump shot de novo. Ô, louco, meu. Pegou ainda. Não sei se você tinha caído no chão. Então é isso, cara. Espero que você tenha curtido o vídeo, cara. 41/21. Ó, ficamos em primeira ainda. Deu pra gente brincar aí. Deu pra gente aquecer aí no jogo. Voltando ativo aqui no Point Blank. Espero que você tenha curtido o vídeo. Se você curte o canal, se você curte os vídeos, deixa aquele seu like. Fortalece pra caramba aquele seu like no vídeo. E motiva bastante a trazer novos vídeos. Vamos bater uma meta aí de 1000 likes no vídeo, galera. Então solta aquele like no vídeo. Deixa aquele seu like aí pra fortalecer. Eu vou tentar estar trazendo aí algumas coisas pra vocês. E alguns sorteios. Algumas coisas da hora pra galera do canal. Então é isso. Valeu, tamo junto, clã. Falou. Fui.